Oi, gente. A gente tem muito tempo hoje pra gente jogar 99 dias na floresta, tá, gente? Que ainda é de manhã. Então dá pra nós. Então bora lá colocar. Noventa e nove dias na floresta. 99 dias na floresta. Gente, confesso, eu já fui até o 21. Gente, eu fui até o 21. Olha aqui na minha cabeça. Essa menina foi até o 12. Cuida! Eita! A minha. Oxi. Oxi, gente, eu vou voltar tudo de novo. Eu fiquei sozinha. Olha pra aqui, gente. Vamos jogar sozinha, tá, gente? Vamos jogar sozinha pela primeira vez, gente. Que a Amy também jogou sozinha. Então, pega a madeira pra... Eita. Tung, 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 tung. Vocês vão ver porque eu tô coisando assim, ó. Pega isso daqui, por enquanto que a fogueira não existe ainda. E coloca bem pertinho aqui, ó. Planta. Perto do fogo não pode. Achei essa criança, essa mulher aqui também vou jogar. É melhor nós fazer a fogueira. Quando for para pegar o pé de coelho, eu vou pegar o saco bom para pegar 15, né? Que é no round 2 que acontece isso. Quando é o 3 ou 4, já vai começar os sapos. Os sapos já vai aparecer. Ó, eu vou pegar aqui o meu saco e pegar coisas de madeira. Aí, pego coisa pra fogueira. A menina lá não faz nada, e eu aqui. Tô sentindo, gente, que veio um bicho agora. Que o cervo, hein? Eu acho. O cervo, ele vem. É o cervo. Olha o cervo! Olha o cervo! Ai, ai. O cervo tá com medinho de mim. E a coruja aparece ou no 3 também,
ou no 2. A coruja já aparece. Já começa a aparecer. E os sapos também. Gente, eu amo os sapos. A menina sumiu que tava aqui comigo. Já amanheceu e o cara quer pé de coelho. Eu tenho aqui madeiras pro fogo. A noite está se aproximando. Oh, gente. Isso daqui é para o cervo ou a coruja não entrarem. E eu tô plantando. A coisa aqui não tá boa. Então já... Gente, eu pensava que ele tava bem no meu lado. Aqui, coelho, você não vai escapar, não. Eu tô com fome e quero comer você. E vai aparecer aqui um coisa assim, ó. Que a gente dá pra gente entrar dentro.
Ó, já eu 3 já. A gente vai caçar aqui. Não lançou ainda não, os sapos. Olha os sapos ali, gente. Agora de noite vai vir um negócio ali. Ai, como fica bonito. Essa fogueira nunca vai coisar 100%, não. E amanhã vai aparecer o médio. O sapo médio. E no dia 5 vai aparecer o sapo rei. Oxê! Poxa, eu nunca tinha visto esse negócio aqui. Eu vou entrar. Deixa eu só colocar minhas coisas aqui. E já vou. Vamos pra lá. Colocar a coisa na feira. Antes de se aproximando. Logo agora, gente. Sou muito boa nesse jogo. 99 dias na floresta. Vai, pega o dinheiro, manda tua avó comprar o bolinho de queijo pra tu. Claro não. Hoje não quer não? Quero. E tu vai comer o que, porra, hoje? Creme crack. Agora aí eu dou valor. Deixa eu testar só um pouquinho. Caramba. Doeu ou não? Não. Nada. Deixa eu tentar de novo. É bom no teu subaco. Não. Nada. Olha. Olha. Como foi que ficou o pelo? Arranca na hora, olha. Não quero não, que arranca. E aí, doeu ou não? Ai, pai. E a boca arranca o pelo. Tá ardendo. Deixa eu botar. Cuidado, filho. Vamos fazer na cama que tá dormindo. Ah, não. Ah, e aí? Vai na cama que tá dormindo. Não vai acordar doido. Vai. E o seu braço que ficou doendo aí? E o seu? Susto. Sei. Oxi. Dia 4.
Eita, eu prometi pra vocês que eu ia naquele negócio ali. Então, bora. Você está com fome? Oxi, deu erro aqui. Então, vou comer muito pra ficar gordinha. Olha, come. Meu Deus, eu não engordo nunca. Cenoura e cenoura. Eu pensava que era carne que tava aqui. Venceu monstruoso. Toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Cenoura. Toma, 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 toma. Toma, toma, vou matar os sapos. É, pra quê? Formar uma bolinha assim, ó. Criou uma bola na hora, olha. A boca de rapidão. Olha, será que o bicho canta aí? Gente, dá pra gente jogar de novo. Ô pai, tu não disse que ia comprar Robux pra mim? Então. Olha a hora aí, ó. 7h42.